Está, está! Thelma acessa a final. O que tínhamos dito? O que tínhamos dito? Thelma é capaz de tudo. Thelma Monteiro vence e vai disputar o ouro nos campeonatos da Europa de Lisboa. Grito de vitória. Thelma ou Caia Aí está! E pau para Thelma Monteiro! São 15! É história e é Lisboa, finalmente. 6! 6 medalhas de ouro! Winner and European champion in the under 57 kilo category. In wide from Portugal, Thelma Monteiro.